Enquanto você se esforça pra ser um sujeito normal. Existe alguma sensatez na loucura? Sim, claro que existe. Porque o louco, ele não é um ser humano que não tem noção do que ele faz. Qualquer movimento que ele faz é totalmente calculado. Quando ele está fazendo o ato da loucura, ele sabe qual vai ser o objetivo depois. Então, ele pode calcular tanto ele quanto as pessoas que ele está envolvendo no que ele está fazendo. Então, ele pode ser sensato, ele pode planejar o bem quanto planejar o mal para a pessoa. É o caso também parecido com o do psicopata. Ele planeja fazer o mal, ou às vezes ele faz por simples impulso, mas ele tem aquela consciência do que ele está fazendo. Ele é sensato nos seus atos. Não considero pra mim loucura, para os outros pode ser loucura, pra mim deve ser normal. Porque a minha cultura já é de fazer coisas absurdas, fora do normal, que para as pessoas consideram loucura, mas pra mim já é normal. Você já fez alguma coisa que alguém falou assim, ah, você é louco de fazer isso? Várias, não foi nenhuma nem duas, várias loucuras. Tanto pra minha vida, sucesso da minha família, como no dia a dia, que as pessoas falam assim, ah, isso é loucura, mas pra mim já é normal. Vamos supor, se fantasiar de palhaço, de vender coisas na rua. Curitibano, por exemplo, quando não é uma cultura mais fechada, eu falar, ah, isso é loucura, mas pra mim é normal. É, né? Varia de cada região. Né? Isso, porque dizem que baiano não nasce, baiano estreia, né? Pra você, o que é loucura? Coragem. Porque as outras pessoas não têm coragem de fazer porque a sociedade impõe. Se você de repente descobrisse que nada faz sentido, acredita que os outros acreditariam em você? Não, como citei, a sociedade impõe um modelo de cidadão. Se eu descobrisse que nada faz sentido, as pessoas não acreditariam. E se você estivesse ficando louca? Gostaria da ideia. Gostaria por quê? Porque eu não concordo que a sociedade nos impõe o que devemos ser. Uma pessoa já nasce louca ou é a sociedade que a transforma em uma pessoa louca? Na verdade, a pessoa já pode nascer propícia à loucura, mas a sociedade e os familiares influenciam psicologicamente com padrões pré-impostos. Muitas vezes não é louco o indivíduo que foge dos padrões estabelecidos, e sim quem nos impõe. Meu nome é Diogo, mas me chamam de alto astral. Você acha normal uma pessoa ser internada só porque ela foge dos padrões da normalidade da sociedade? Eu não sei responder essa pergunta, eu não sei se é certo ou se é errado. Tem coisas que é melhor nós deixarmos Deus julgar. Remexendo, respondendo dessa planeta que só raia. Quero ver tu remexendo, respondendo dessa planeta que só raia.